Ele sumiu. E eu fiquei ali, nu. Ali. Naquela sala imensa. Nu. Pétreo. Marmore. Com a cor e o frio do mármore. O senhor acredita? Eu não consegui dizer a palavra que desfaria o meu. Era a palavra mágica. E ela me parecia, diante dele, monstruosa. Impossível. Inexistente. E ele não percebeu. O senhor acha? Pode? Ele foi embora. Também. Que susto dele. Que pavor meu. Que erro. E eu? Eu não consegui dizer a palavra. Uma palavrinha. Transformista. Transformista. Um ator transformista.